Fala galera do Compartilhe, e aí, tudo bem com vocês? Hoje eu resolvi trazer um diferencial aqui. Esse foi um dos primeiros joguinhos que eu, quando comprei o Xbox 360, esse foi um dos primeiros jogos que eu. Na verdade, não foi um dos primeiros. Mas um colega meu me falou sobre ele, falou que era muito legal jogar ele. E aí eu baixei ele, né, que ele é de graça. Não sei se vocês já viram esse jogo, Crash Course, né, da Doritos aí. E eu achei muito legal, principalmente para, né, para dois player, três, quatro, acho que joga até de quatro players. E cara, é um jogo assim bobinho, mas que te distrai bastante na hora que tá jogando. E não é facinho também não, viu? Deixa eu tirar aqui. Na verdade eu tirei a música, né? De dar direitos autorais. Deixa eu ver aqui. Mas eu vou. Opções. Aí é um jogo que eu gostei muito, cara, assim, porque você joga com seu avatar, né? E com o tempo você vai ficando bom no negócio, até que é interessante. Você quebrar seus próprios recordes. Ou até jogando também com outra pessoa. Olha, já fiz caca aqui. Ou sim, é, calma. Tem que deslizar aqui e pular. Vai. Aí, na. Pera aí, vamos, né? Isso foi só demonstração. Vamos jogar normal. E aí, assim, eu curti muito, assim. Mas, como sempre falo pra vocês, né? Eu demoro muito pra jogar, mas. Mas é muito legal esse joguinho, cara. São jogos, assim, uns jogos de passatempo, assim, bem legal no que o Xbox tem também, né? Não só os modernão, como PlayStation, vai e tal. O Xbox também tem joguinhos bobinhos assim que compensa muito jogar. Ui, tá aí. Putz. Calma, calma. Eita, Goiás. Muita calma nessa hora. Meu Deus do céu! Ah não, deu skip já, deu skip. Quando dá skip, vou explicar para vocês. O skip é quando você morre várias vezes naquela fase e aí ele automaticamente ele te dá uma chance de voltar. Só que o teu tempo continua. Agora, quando você faz um skip manual, que você aperta. Deixa eu ver aqui que eu não sei ainda decorado os coisas do Xbox. Quando você aperta o LT,
Aí você retorna. Você, na verdade, não, você avança para adiante, só que o tempo zera, que chamam de frangote. Vou mostrar para vocês aqui. Ó, vai começar aí o jogo. Aí aqui, ó. Pera aí. Quando eu cair aqui, eu vou apertar. Aqui, ó. Aí eu vou apertar o LT, ó. Chamando de mentiroso agora. Acho que deve ser o começo, né? Ah, gente, eu acho que deve ser porque é o começo. Tá até ali falando, ó, o franguinho do lado ali. Estranho, hein? Vamos lá, agora. Vai, vamos ganhar, vamos ganhar. Eita, quase. Tirar meu recorde. Meu melhor tempo foi 34 segundos, eu acho. Não, minutos. 34 minutos. Meu melhor tempo. Vamos pro próximo. Ali, ó. É, não é, não é RT mesmo, ó, que aperta o. É no RT, não sei porque que não foi. É no RT ele corre. RT ele corre. É no LT mesmo que ele. Não sei porque ele não tá voltando aqui. Pera aí. Esqueci agora. Ó. Agora eu realmente esqueci. Sei não. Porque... Vai, agora vai. Agora vamos. Gente, o que eu acho mais difícil aqui é o Japão. Nossa. É, Cassandra. O que eu acho mais difícil aqui é o Japão. O Japão, eu acho que é um dos cenários mais difíceis. Caramba! Ai, tô nervoso. Eu não sou de errar tanto assim. Última reset. Agora é tudo ou nada. Galera, deixa o like aí, compartilha, tá? Para fortalecer aqui o nosso canal, para ajudar a gente também a trazer novos conteúdos aí para vocês, ok? Isso ajuda muito a gente, assim, saber o que trazer também, né? Porque nem todas a gente acerta, né? Tem jogos que eu não tenho condições de ter mesmo, não, que são muito caros, mas eu tenho alguns jogos aqui, entendeu? E aí já ajuda bastante a gente já, a opinião de vocês. Se quiserem mandar jogos pra gente também, né? O endereço do. Nosso endereço tá aí na descrição.
Ok. Ai, cara. Ai. Putz. Meu Deus. Eu ia bater o meu recorde, ó. Ai, que vacilo. Olha, voltava só um pouco. Ai, não, voltava não. Calma. Ai, meu Deus. Putz. Eu ia bater o meu recorde, ó. Aí, no caso, vocês falando, né, a gente até consegue trazer, tipo, jogos de PS2, eu não tenho mídia física, mas eu consigo, né, trazer aí no PlayStation 2. Tem, vou tentar também trazer jogos de PS3 também, né? Os videogames que quase não jogo mais também, tá muito tempo parado. Mas eu pretendo sim, galera, fazer muitos jogos aqui, entendeu? Como eu já falei pra vocês nos outros vídeos. Ai, caramba. Nossa, pegou. Como eu já falei para vocês aqui, a nossa intenção é brincar, né? Passar raiva também, porque putz grilo, tem jogo, minha nossa senhora. Fase aqui é core build, cara. Vai, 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 vai. Cheguei aqui. Segundo lugar ainda? Tá bom. Então tem muitos jogos, jogos pra gente trazer aí, tem alguns jogos aí que eu ainda nem joguei. Se eu falar pra vocês, acho que vocês nem acreditam, mas eu nunca zerei o Deus da Guerra. Já joguei sim, mas foi assim por alto, nunca, nunca zerei, nunca parei pra zerar o Deus da Guerra. Já ouvi muita gente falar no jogo e tal, aquela coisa toda, e sempre tentei imaginar assim, né? Zerar o jogo, né? E eu, se Deus quiser, eu vou jogar sim, vou zerar ele também. É um jogão, eu já joguei sim, mas nunca fui até o final. Nunca, nunca. Já vi muita gente zerando o jogo. Pra ser sincero com vocês, o único jogo que eu zerei do PS2 que eu joguei com vontade. Meu Deus, que vergonha. Que eu joguei com vontade foi Resident 4. Esse foi um dos jogos que eu realmente zerei. Joguei assim, zerei da era do PlayStation 2. Aí dessa era do Xbox eu zerei Tomb Raider. Meu Deus. Eu zerei Tomb Raider. Você tá me incomodando. O edição especial, acho que é o aniversário. E o 2, eu acho. Os dois Tomb Raider que eu zerei. Esse aqui eu nunca zerei, nunca fui até o final dele. Uma também porque tem algumas fases aqui, gente, que é compradas, então, acho que é os prêmios, a fase prêmio. Tô me perdendo aqui, ó.
mano, isso é terrível. Ai, começou. Começou. Assim vai. Nossa, achei que eu não ia alcançar. Meu Deus. Ai, pá. Ah, é RB, gente. Apareceu lá, RB. É o RB que tem que apertar. Ele faz o sonzinho de frango. Eu devia ter apertado. Foi mal. Agora pra valer. Vai, moleque doido. A Microsoft devia fazer joguinhos de novo assim, né? Com os avatares. É tão legal você jogar com seu avatar, né? Eu não sei se tem muitos jogos assim com um avatar do Xbox. Se vocês conhecem aí outros jogos aí que ai caramba, que dá pra jogar com avatar, coloca aí galera na descrição. Eu desconheço assim, eu não conheço muito jogo assim do, meu Deus, do Xbox que você joga com avatar. Ai caramba, travou, colega. Nossa senhora, só o tempo feio, mano. Esse meu avatar, ele tá com a última vez que eu atualizei ele. Eu acho que ainda tinha o Xbox 360 ainda, quando eu mudei a roupa dele. Essa daqui é doetona, essa fase aqui, ela é demorada. Vai, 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 vai. Ficar correndo muito, ele cai, gente. Aí, quer ver, ó? Ah, não foi. Se ficar fazendo ele correr muito, ele tropeça e ele cai. Vou mostrar pra você. Viu? Meu
Terceiro lugar. Tá certo. Essa é a última fase nos Estados Unidos, então eu vou de novo. Sério. Não aceito, não aceito. Quando eu travo num canto assim. Batido no recorde. Né? Agora vamos para a Europa. A Europa é um pouquinho complicado. Tá certo.
Calma. Pera aí, gente, que eu vou dar uma arrumada no negócio aqui. Rapidinho, pera aí. Não tá me ajudando muito aqui não, a tela. Não, pera aí. Tela não tá me favorecendo aqui, pera aí. Nossa, fala sério. Tá certo. Passando vergonha mesmo. Ai, meu Deus do céu. Peraí. Rapaz, tô perdido. Desce, pô! Isso. Ai, corre, criatura. Fica lá vem. Ei, não. Não, não, não. Ai, ai. Galera, deixa o like aí, compartilha, beleza? Fortalece aí nosso canal. A gente tá começando agora, tá tentando trazer o melhor aqui. Mas o melhor vai se concretizar aqui. Gente, se eu ficar muito tempo calado, é porque eu não tenho esse costume de ficar. Oxe, que merda, que merda, que merda. Eu não tenho muito esse costume de estar jogando e falando, entendeu? Então, se eu ficar muito tempo aí sem falar, ai caramba! Agora aqui tem que ser ninja. Não!
se vai. Eita. Sei lá, acho que escorrega esse negócio. Fala sério. Doidinho. Isso. Nossa, tô passando vergonha aqui, ó. Filha da mãe. Aí vai, vai, vai. Ai, putz, meu Deus. Nossa, cara. Você tá louco, acho que eu tô ruim demais. Não, eu vou de novo pra mostrar minha dignidade, por quanto mostrar que eu sei jogar.
isso, cara. Bicho do céu. Aí, agora volta. Tá doido, é? Que eu passo de letra, eu tô passando vergonha aqui até eu chegar. Olha só. Eu nunca nem vim aqui embaixo. Como assim, velho? Ah, que bicho. Tá de graça comigo. Nossa, cara, não, não, não sou eu, não. Pelo amor de Deus. Calma. Vou esticar aqui nele agora. Ai, meu Deus do céu! Cara, que loucura, bicho! Tô indignado, agora eu tô indignado com isso aqui. Ai, brincadeira comigo. Meu Deus do céu, cara! Não, tá de brincadeira comigo.
esse aqui, não. Ah, meu Deus do céu, por que que ele não tá pulando? Não, tá de graça comigo aí, colega. Tá, sinceramente, tá. Meu Deus do céu. Não, não. Não aceito isso, não. Tá doido, é? Como é que eu tô travando ali naquelas escadas? Bicho, não tô acreditando não. Essa fase aqui eu não, eu perco, mas não perco tanto assim não. Só não, aqui eu tiro de letra. Como é que eu tô com tanta falha assim? Tô indignado. Vai, filha da mãe. Posso até xingar porque é meu avatar. Não posso xingar. Olha só. Meu Deus do céu, bicho! Como assim, cara?
Não, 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 tá de graça comigo. Pai. Céu, bicho. Nossa Senhora do Céu, colega. Cara, isso. Todo lado avesso. É o que eu tenho pra dizer. Vai, pelo amor de Deus, bicho. Não, eu tô indignado que nessa fase aqui eu tô vacilando. Como assim? Ai, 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 ai,
Começou. Começou. Meu Deus. Que isso, cara? Olha o RB aí, ó. Que é o frango. Aí, ó. O RB é o frango, aí não vale. Aí é a maior vergonha do jogador. Franguei. Muito próximo. Ah, doida. Que peia que eu levei. Nossa. Eita, que eu tô passando vergonha. Deus do céu, colega. Tem pão pra sair, quando sai ainda faz caro. Ótimo.
Não acredito nisso. Deus do céu, vergonha que eu tô passando aqui, vergonha, isso é uma vergonha. Aí, um pouco de dignidade, mostrando que eu sei jogar. Ah, meu Deus. Nossa. Cara, eu não vou passar nenhuma fase decente aqui, pelo amor de Deus. Caramba. Que isso, velho? Eu tô na metade da trilha ainda.
Deus do céu, cara. Ah, vou apertar o frango. Nossa, velho. Tá louco? Que vergonha, hein? Salva isso não, pelo amor de Deus. Travei na pizza. Travei. Essa aqui eu não lembrava mais não. Das outras que eu lembrava, ela tava fazendo feio, imagina dessa que eu lembro. Eu não lembro. Olha, a torcida tá comigo. Essa torcida é brasileira. Que isso? Pular não tá sendo muito útil aqui não.
sério, cara. Aí, moleque doido! Ih! Tá doido, colega? Ai, vamos lá. Oxe. Aí não vai, né? Quinta fase da Europa. Aí do outro lado ainda. Ah,
tá de brincadeira. Salta, pelo amor de Deus! Como assim, colega? Caí do outro lado já. Só de caiado, né? Segunda. Ótimo, vamos ficar aqui agora. Ótimo. Esquece. Thank you.
Deus, é isso. Tentei fazer diferente, quase funcionou. Caramba, que confuso, hein? Pode encalhar num lugar, Deus o leve. E ouvindo a voz desse desconhecido, o amor, vamos lá. Fala galera do Compartilha, e aí, tudo bem com vocês? Dando uma continuação aqui do nosso último play, né?
Vamos ver aqui. Vai. Corre, vai, doido. Sai de novo. Galera, se inscreve no canal aí, beleza? Fortalece aí nossos vídeos aí. Eu sei que não é uma produção da Universo nem da Disney, mas é, né? Nem melhor que Netflix, mas a gente não tá cobrando que nem Netflix, né? Então, um Procon com a Netflix. Então, fortalece aí nosso canal. Deixa o like aí, compartilha, comenta. É, joga aí nos comentários aí um jogo que vocês querem ver aqui na, aí eu compartilho sendo jogado aqui. Eu tô com interesse de trazer o Alone Dark, ó. Um dos jogos assim que eu não joguei muito e lá vai. Eu não joguei muito. E vai ter aí um remake, né, do jogo. E foi um jogo que me interessou bastante, assim, porque ele é estilo Resident Evil. E, cara, vou ser sincero, eu não tinha medo. Eita, não sabia, não sabia, não sabia. Foi mal, galera. Vamos de novo. Pois é, aí na época que ele saiu pra PlayStation, eu cheguei a jogar ele um pouquinho, mas não tive muito tempo pra jogar ele. E ele, na época, ele saiu naquele mesmo esquema do... Na verdade, ele é o mesmo esquema do, Resident, né? De monstros e tal, não sei o que. Oh, meu Deus. Assim vai. E eu acabei jogando mais Resident Evil 2 do que ele. Mas eu achei interessante no comecinho lá, a história e tal. Aí depois ele saiu pro PlayStation 2. E também acabei jogando pouco também, muito pouco no PlayStation 2. Mas é um jogo bem interessante aí, acho que quem jogou realmente sabe o que eu tô falando, né? Que é um jogo bem, bem legal. Céu, 1:15, tem que chegar em 1:15, menos de 1:15, assim vai, pode chegar, ai meu Deus do céu. Meu Deus! Rapaz, eu tô rápido aqui ainda outra vez. Hein? De novo.
Aí, pois é, galera. Aí eu pretendo trazer ele aqui desde o PlayStation. Aí eu só tenho que ver se eu vou gravar no disco, né? Pra poder jogar, né? Porque não tem o jogo original, né? Então a gente usa o que tem. Ou eu vou colocar no batoceira. Se eu desenrolar o controle até lá, põe no batoceira. Tá balançando. Receba ali de novo. Tá cagado de ser trouxa. Aí eu vou tentar trazer ele de novo aí. Quer dizer, trazer ele, né? Pra jogar. Eu quis dizer de novo porque eu tô ainda não tô indignado ainda. Criaturas que eu vi que é o karma da minha vida, porque. Meu Deus, brincadeira, hein? É o karma da minha vida o. O criaturas, toda vez que eu vou jogar, o controle quebra, ou dá um crossover. Então eu vou ter que jogar Resident de novo, no patrocínio, pra, né, manter as campanhas lá, que eu fiz 100% as campanhas. E se vocês lembram, eu conquistei várias coisas, né, no papel aí. Ah! E eu pretendo ainda jogar bastante ainda, cobrir as campanhas do Resident. Eita, bagaceiro, não! Ah, que saco! Vai, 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 vai! Se vai! E galera, quem quiser aí fazer uma doação aí pra gente aí, né? Pra, não sei se vocês viram no nosso último post aí. Eu dei uma organizada, né, aqui no ambiente aqui para melhorar aqui para jogar. E aí quem quiser mandar aí uns brinquedos, né, tal, umas coisinhas aí, fica à vontade aí, ok? E aí a gente no próximo jogo a gente mostra, né? E se a pessoa quiser que identifique ela. Vai falar o nome da pessoa, se não ela quiser ser anônima, a gente respeita. É isso aí, galera. Tá aberto aí o endereço, ok? Tá na descrição do canal aí dos vídeos. Ai, que merda! Aí fica à vontade, galera. Vai, pô! Vai, vai, vai. Vai. Ai, caramba. Nossa, não fiz isso. Ah, não tem. Eita, moleque. Vai. Se abaixa, doido. Cara do céu, vou falar uma coisa pra vocês: a pior coisa que tem é parar de jogar. Quando você para de jogar, que você vai voltar a jogar de novo, só passa a vergonha. Nossa senhora, acredita? E esse recorde que tá ali é o meu. Nem parece, né? Mas é o meu recorde de 1,15 e eu não tô conseguindo bater meu próprio recorde. Aí, pois é, eu avisei lá no post lá, né? O porquê que eu tava subindo e tal. Eu tô demorando pra colocar vídeos. E eu também tava analisando, né? Assim, não que o meu canal seja canal dos canais, né? Mas eu tava querendo entender por que que tá sendo tão difícil, né? Arranjar novos inscritos e tal. E eu vi que eu não sou só o único, né, que passa por isso. Eu vi grandes canais comparado ao meu, né? E
então eles também estão tendo essas dificuldades no YouTube. E aí. Meu Deus! Quase que eu caio. Ai, fala sério. Oferecer, 1:55. Nossa, terceiro lugar. Meu Deus, que vergonha. Não, eu vou de novo. Vou de novo. Eu vou quebrar o meu próprio recorde. Aí, pois é, aí tem os canais aí que eu acompanho, né? E. Não que seguem o mesmo nicho que o meu, mas eles também fazem a mesma. Algumas vezes eles fazem a mesma coisa que eu faço, que é gravar jogando. E outro dia eu vi ele estar indignado porque que ele não conseguia bater a meta e tal. E que eu vejo lá os caras fazem uns investimentos bem altos, né? Sim, os caras dão a vida mesmo, né? Pra conseguir inscritos e tal. E aí eles ficam muito indignados porque tem canal que não faz tanto esforço e eles fazem e tem mais inscritos do que eles. Aí eles acham que é o YouTube que não favorece eles, que favorece os outros canais. E, sinceramente, eu não entendo muito o algoritmo do YouTube, né? Ah, caramba! Eu não entendo muito o algoritmo do YouTube porque constantemente ele muda, né? Então, acho que se você assim, ficar muito, muito, posso dizer, muito asilado com esse fato de ter mais inscrito e tal, claro que os caras fazem para ganhar dinheiro, né? Eu também faço isso para também ganhar dinheiro, não vou dizer que não, não vou dizer que não faço para ganhar dinheiro, mas... Eu acho que quando você investe muito nisso, você meio que fica descontrolado, né? Porque você quer o resultado mais rápido pra isso, né? E lá se vai eu de novo. E acho que não é assim, né? Acho que você tem que... tentar primeiro ganhar o público fiel, né? Que são os inscritos fiéis, que realmente assiste e tal, que acompanha realmente você, que ele não pode ver o vídeo lá no mesmo momento em que sai, né? Que é o tal dos membros, né? Eu também acho muito interessante as nossas membros. Mas eu acho que você, antes de querer, tipo, 20 mil inscritos, 100 mil inscritos, sei lá, 200 mil inscritos, os caras... Ai, beleza. Ai, meu Deus do céu. Vai. Não. Também. Vai. Quase. De novo, 1:37. Tá bom.
É o que tem, é o que tem. Aí, pois é, então. Tipo assim, eu acho viável assim quando você, tipo, aqui no meu canal eu tenho, acho que 124 inscritos, se eu não me engano. Deixa eu começar aqui de novo que eu me empolguei. Eu tenho, acho que, uns 124 inscritos. Se Deus quiser, espero ter mais depois desse vídeo aqui. Mas eu acho que quando você entra nessa fissura de milhões de inscritos, como se, sabe, é como se você desse conta de todos os inscritos, eu acho que perde um pouco do controle, sabe? Então você já não consegue mais acompanhar, já não é mais uma brincadeira, entendeu? Cara, esse jogo, essa cena aqui me lembra, sabe o quê? Um joguinho do Atari que tinha. E você tinha que subir acho que era os telhados, uma coisa assim. É, galera. Isso na época do Atari ali. Da juventude. Eita! A juventude do Atari. De novo, meu Deus do céu. Não da juventude, né? Porque eu tô dizendo que eu sou velho demais. Eu nasci na geração Nintendo. Eu nasci no finalzinho da geração Nintendo. Pro início do PlayStation. Então, vocês aí já tem uma ideia da minha idade, né? Mas eu cheguei a ver o Atari. Cheguei a ver o Atari. Cheguei a ver Super Nintendo. Cheguei a ver Nintendo 64. Cheguei a jogar nesses videogames. Só tô falando desse joguinho do Atari. Eu cheguei a jogar esse joguinho do Atari. Oh, meu Deus, da escadinha. Joguei Pac-Man também no Atari, mas não que eu tenha nascido na era do Atari, né? Mas como aqui no Brasil as coisas chegavam um pouquinho atrasadas, né? Então meio que quando eu era criança, foi com, acho que na época os clones do Atari começaram a chegar no Brasil. Aí me lembrou dessa cena aqui, ó. É, sobe, criatura, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus do céu. Vai, homem. Isso. Ah, entendi, peraí. E aí, pois é, então, tipo assim, eu acho que seria mais viável, voltando ao assunto do YouTube, né? Eu acho assim que você primeiro tem que dar condições, né, para os seus fiéis inscritos, né, que realmente vão lhe acompanhar, que realmente assiste, seja seus familiares, seja inscritos, né, que realmente sabe que você está querendo passar, para depois você receber os outros inscritos que vierem com a mesma dedicação que você daria para 10 inscritos, entendeu? Não pensar só no conceito financeiro, porque depois eu acho que você perde a essência do seu trabalho, né? Aí muita gente começa a falar que quer muita coisa, aí começam a querer que você, oh, sei lá, não, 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 não. Ah, calma, rapaz. Meu Deus do céu. Aí começa a pedir muitas coisas, então, tipo assim, ah, aí tem jogo que você não tem condição de comprar. Aí os caras se endividam. Sabe, os caras chegam a se endividar para comprar um jogo de R$ 400, sabe, para jogar e depois. Agora, se ele pelo menos, tipo assim, joga, alugasse, né? Se tem jogos que ainda são mídia física, né? Como de jogos de PlayStation ainda são mídia física, Xbox que já não é tanto, mas. Brincadeira, hein?
Aqui é demais, né? Aqui eu joguei 1 minuto e 25. Como é que eu vou chegar? Peraí. Ah! Aí, tipo, tu compra um jogo de 200, mesmo que você compre em mídia digital. O jogo de lançamento, ele tá na faixa aí de. Tô dando grau, tá, galera? Não tô vendo tanto assim, não, quando os jogos saem, né? Mas, acho que o jogo mínimo hoje, um jogo mínimo, lançamento, né, com grandes estrelas, deve chegar aí na faixa dos R$ 400, né? Tô chutando aqui por alto. Não vou nem dar referência a jogos, porque pode ser que eu esteja falando besteira, né? Mas você pagar um jogo desse, por exemplo, não merece ser pago. Mas você pagar um jogo desse e você, depois de terminar de jogar, não conseguir passar o jogo pra frente, eu não vejo necessidade, entendeu, de fazer isso. Eu prefiro esperar o jogo passar o hype do jogo, aquela coisa toda, né? Aquele momento todo do hype. E depois pechinchar, porque é assim que a nossa geração de games no Brasil surgiu. A gente surgiu de pechincha. A gente, quem é o player brasileiro que não gosta de pechinchar? E quem é o player que nunca foi numa feirinha comprar um jogo de PS2 para jogar e curtir, entendendo? E pronto. E passava a fase de jogar, trocava com os amigos, mesmo sendo pirata, né? Tinha um colega que tinha um jogo que você não tinha, e aí ele tava funcionando. Não tô dizendo que sou a favor da pirataria, né? Mas é convencional, né? Se você joga o que tem. Você joga o que tem. E aí você tinha um amigo que tinha um jogo que você não tinha e vice-versa. Cara, eu tô passando raiva aqui, ó. E vice-versa. E pronto, e cada um era feliz. E por que não continuar com isso, né? Tipo assim, esperar, né, hoje, todos os meios de você comprar um jogo original, seja ele físico ou digital. Mas por que não esperar um pouco, né? Aí sim, aí você compra, você joga, né, e curte o jogo e depois passa para frente. Passa para frente, troca com alguém. O ruim dos jogos de mídia digital hoje é que você não pode fazer isso, né? Você tem que compartilhar a sua conta. E você compartilhando a sua conta, você tá compartilhando seus saves também, né? Aí isso não é muito legal. Não acho legal fazer isso. Então, a mídia física, ela ainda tem esse hype, né? De você comprar um jogo e ele. Vai, caramba! Por que é que não abriu? Vai. Pega aqui no hype, pega no hype. Meu Deus! Ciência. Então, na minha opinião, né, eu não vejo essa necessidade. Poxa, eu gosto muito de Resident, muito. Se tem um jogo que eu sou muito fã, é de Resident Evil, porque foi um dos primeiros jogos que eu joguei assim intenso mesmo, com vontade assim de descobrir os puzzles do jogo e aquela coisa toda. E sou fanático mesmo pelo Resident, mas não ao ponto de pagar uma bagatela tão alta pra jogar ele, não. Eu prefiro mil vezes esperar eles passar o hype dele aí e aí sim jogar. Porque é muito, mesmo para quem vai criar conteúdo com o jogo, é muito, porque
porque o jogo tem muito pra explorar. Você joga, aí acabou o hype do jogo e pronto. E passa, passou a febre, lá se vai. Passou a febre do jogo. Então eu entendo o fato de os caras ficarem, né, entristecidos, porque não tá rendendo o que gastou, né? Mas também eu acho que é um vacilo muito grande fazer isso. E aí, o que vocês acham? Comenta aí, hein? Coloca aí na nossa caixa de comentário aí a sua opinião, a opinião de vocês aí. Vocês acham viável essa situação de ter que comprar um jogo no hype pra poder jogar ele só porque é o jogo do momento e todo mundo tá jogando, pra falar que nem todo mundo? Eu acho que eu ainda sou muito de gosto de me divertir. Ui, caramba, vai. Meu Deus, cara. Vai. Vai. Tava pra ter ido, não sei porque que eu voltei. Ai, ai. Deixa eu me ajeitar aqui. Tô igual o bonequinho aí, me ajeitando. Eu lembro que quando eu era moleque, eu tinha uma cidadezinha aí, mais novo. Eu lembro que a primeira vez que eu vi uma fita de Super Nintendo de 5 jogos, eu fiquei assim, admirado, assim, falei, caramba, foi na casa do filho meu. Aí ele alugou a fita, né? Aí tinha lá 5 jogos numa fita, eu falei, caramba, que louco, cara. Aí você dava o reset, né? Resetava o videogame e mudava o jogo. Ah, caramba, isso aí pra mim aquilo já era o futuro, entendeu? Então tipo assim, poxa, como é que o cara coloca 5 jogos dentro de uma fita, cara? Eu ficava assim, caramba, a minha cabeça, né, tá. Como é que o cara fez essa proeza? Pra hoje, claro, com uma dúvida entendeu. E já, claro, né? Eram fitas similares, né? Que é pirata, né? Hoje é pirata. Então, você não sabia que tu ia tão alto assim, não. Olha pra cima. Ama essa fase. Ama essa fase. Vai. Vai, pula, pula. Tira a pé. Tira a pé e vai. Vai, vai, vai. Nossa, já é um 32, né? Mascos. Meu Deus. Nossa, que vergonha! Ah, vida que segue. Depois eu tento tirar meu recorde. Vou tentar tirar de novo agora não, porque eu passei foi raiva lá no começo que não conseguia. Pois é, galera, aí comenta aí, né? Deixa o comentário de vocês aí, referente ao assunto que a gente conversou. Acho que vou até tentar uma enquete, né? Pra saber a opinião de vocês aí, né? Referente a comprar jogos caros, ou comprar jogos caros pra poder jogar. Tem a sensação de que eu não vou ter, né?
joga gravando. Não sei, deixa eu ver aqui. Pera aí, sair aqui do jogo rapidinho só pra me ver. Ah, gente, acabou. Não, eu tava na Europa. Foi pra 2, 3. Cadê aqui? Peraí. É, aqui na 3 eu ganhei a medalha de prata, né? Aqui. Não, tá certo, é isso mesmo. É aqui mesmo. Aí, pois é, aí eu dei lá reclamando, né? Indignado lá, porque as pessoas, né? O que tava acontecendo, tava errado, colocando a culpa no YouTube, e aquela coisa toda. Aí, ok, rapaz, eu não vejo tudo isso, tá vendo? Acho que tem youtubers que eu acompanho, assim, referente a games, e eu. Nossa, quase. Meu Deus, de novo. Vai, agora vai. Nossa, quase. Galera, eu já fui aqui também. Eu vou. Eu acho que é a 5 mesmo, é a fase 5 da Europa. É, a Europa foi a última mesmo. Era essa daqui. Ai, caramba. Nossa, parabéns. Vai, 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 vai. Vai ser lá. Só porque eu tô aqui, né? Só foda. Sobe, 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 vai, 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 vai. Ui! Brincadeira, hein? Vai! Thank you.
isso. Vai! Ah. Bora, vai, agora vai, agora vai. Logo no começo, quando eu tentei, quando eu comecei com o projeto do canal, eu tentei comprar os videogames, né? Ai, começou. Comprar os videogames retrô e tal, Super Nintendo, né? Tentei caçar todos os videogames retrô, né? Os caras estavam pedindo absurdos, né? Valores absurdos nos aparelhos. E aí eu parei e fiquei, não, quer saber de uma coisa? Eu caí. Eu vou procurar só realmente os videogames com qual eu tive afinidade. Então, eu comprei o PlayStation. Na verdade, não comprei, eu troquei o Nintendo que eu tinha. Nintendo e aquele coleção do Mario, né? Aquele vermelhinho. Aí o PlayStation 2, o Xbox, jogos que consoles que realmente eu tive afinidade, né? Ui, ai, nossa senhora, agora eu não tenho ver. Minha nossa, se eu acertei também tô errando, mano. Nossa, tem que ir muito, velho. É sério isso? Não, tava bom demais pra ser verdade. Aí eu comecei a comprar só esses videogames mesmo com que eu tinha de afinidade, porque eu vi que era loucura, né? Sabe? Tipo aqui na minha na cidade onde eu moro aqui, um Super Nintendo com controle, né? Um Super Nintendo com um controle tá na faixa aqui mínima de R$350, mais caro que um PlayStation 2, assim. Aí entra aquela questão, né? Ah, mas o Super Nintendo não fabrica mais, não tem muito, tem não sei o que, tem jogos que depende dos jogos que você quer e tá. Beleza. Pra quem realmente é um colecionador, parabéns. Né? Pelo custo, né? Porque realmente não é barato. Oh, meu Deus. Mas aí, pra quem coleciona, eu entendo, né? Tá disposto a pagar o valor do jogo. Agora, pra pessoas que vai criar conteúdo com o jogo, com o console, eu não recomendo. É, você vai, se você vai criar conteúdo de jogos jogando, então é melhor você comprar um multijogos, né? Acho que é mais viável do que você ficar com um colecionador. Um preço muito alto a pagar. Three, two, one.
Ai, calma, acabou, meu Deus. Muita calma nessa hora. Pode não, bicho. Meu Deus do céu. Não, tá de graça agora, né? Sai mais daí, não. Vamos lá. Eita, Goiás. Do céu. Vai.
você acabou de se puxar pra cima do dragão. Deixa eu respirar um pouco. Vamos ver os dois minutos. A gente não acerta. O que aconteceu? A gente nessa cama de novo. O que você sente? Quando serve? O que você sente? Quando você mente na minha cara? Tem uma hora de cama sua. Ai, filha da puta. Não gostar de mim. Se gostar é da conquista. Ah, e agora quando começa a cama. O mais difícil tá mais fácil. E o mais fácil tá difícil? Ai, bicho, que merda. Até de madrugada. Ah, não para. Não, agora é pra valer. Tá na hora de sair da Europa já. Da mãe. Three,
passar. Até de madrugada é perfeita. Não nasceu pra ser minha solteira. Vai dar certo. Ai. Vai.
Escorregou aonde, pelo amor de Deus? Paciência é uma virtude. Não, não aceito. Entendeu? Por que eu disse que esse jogo era pra criança? Meu Deus do céu! Tá, que eu tô. Nossa, tem hora que encalha aí, colega. Ainda bem que eu não sou o boneco que tá jogando. Ah, doido, às vezes que eu já resetei aqui. Acho que era passado, tava voltando. Ui! Quase que eu faço a caca. E eu fiz a caca. Ai. Metade do caminho ainda aceito, mas no começo. Vai,
agilidade, menos agilidade. Mata a suavidade. Perdeu o foco, não. Thank you.